pai. Olha o T-cara aí, filho. Esquece. A gente tá estourado, hein? Estourado, esquece. Bora. É, rapaziada, bora. Pai, que marca que você gosta mais básico, né? É, eu gosto mais basicão, mano. Você tem alguma marca específica que você gosta? Não, pra mim... Aqui, aí... ó, a gente tem com o Hugo Boss, Lacoste, Diesel... Lacoste eu não uso, não gosto. Não certo. Gosto. Você acredita que eu não gosto da Lacoste? Curte? Nada contra, mas eu não curto, mano. Uma marca que eu não uso, mano. Nunca usou? Não, eu não gosto da marca, mano. Certo. Aí os caras da marca vêm querendo me contratar, tá ligado? Esquece. Não, eu não curto, mano, de verdade. Mas, ó, o resto eu uso tudo. O Hugo Boss é da hora. Essa jaquetona aqui é da hora. É, então, o certo era P, mas acho que é M, né, mano? Tô meio barrigudinho. M? É. Vou pegar umas M lá. E aí, filho? Caralho, que bomba você tá tomando, mano? Eu? Durateston, década Durabolim. Isso aqui, ó. Gosto. Isso aqui eu não uso, mano. Não tá ligado? Esses bagulho assim colorido eu não curto, não, mano. Tem aqui mais uma Versace, Dom de Cabana. Os caras usam direto isso aqui, né, mano? Isso aqui eu não uso, não, mano. Isso eu não gosto, tá ligado? Eu gosto de bagulho básico. Eu já gosto de bagulho mais estampadão, mano. Sério? Esse dia o Dedê postou uma foto todo estampado assim, ó. Já viu? Acho que não sei se ele pegou com você. Não, mas eu não consigo, não, mano. O bagulho é básico. Aí tem umas Versace mais básicas, tá ligado? Umas assim, ó. Sério. Assim eu não uso, não. É, tem que ser um bagulho mais básico, mano. Ô, pai, e esses bagulho de original, você se apega muito a isso? Usar o bagulho original? Usar não, bagulho? Mano. Eu acho assim, pra mim assim, tem que ser bagulho primeira linha. Tem que ser um negócio fera. Tipo assim, mas não vou ficar indo atrás, eu não, se o bagulho for fera, eu uso, mano. Eu não uso se for um bagulho badarosca, for tchatcha, igual os caras falam. É, porque tipo assim, querendo ou não, a gente é empresário, a gente tem que também estar andando da, tipo, com os trajes legal, né, mano? Sim, porque não. Porque a pessoa às vezes se identifica muito com isso, não, tá ligado? Tipo assim, eu não ligo de andar com terno, por exemplo, sem marca. Eu não ligo, mano. Só que o bagulho tem que vestir bem, tem que estar da hora. Tem que ser um bagulho bem feito. Então, pô, vou colocar um terno. Qual que é Armani esse seu terno? Não, não é. É do fulano. Mas é bem feito, eu uso. Agora você pega um bagulho zoado, mano. Pode ser a marca que for. Por exemplo, as roupas da Oskley. Meu gosto, tá? Não tô falando que. Não vou falar mal da marca. Mas eu não curto o corte da marca, sim, as camisetas. Eu não curto, mano. E é caro. Você vai lá na Oskley, é caro, mas você põe um negócio, eu não curto o estilo deles. É caro, mano. É caro, mano, é caro. Então, tipo assim, mano, eu já tentei na loja lá, porque uma época tava na moda, pá, falei, não, vou comprar uns bagulho da Oscar. Não conseguia, só usava aqueles tênis que tinha na época, lembra? Sim. Porque eu não, as roupas não... Sapatênis, né? Sapatênis. Porque as roupas pra mim não ia, mano, não E tipo assim, encaixava. O pessoal se apega muito na gente, na nossa imagem, né, mano? Onde a gente chega tipo, bem trajado, o cara fica perguntando, quem é esse cara aí, mano? Sim, o que esse cara faz? Já aconteceu isso muito comigo, tá ligado? Às vezes chega com uns kits legal, os caras ficam perguntando, mano, quem é ele? Não, e assim, e do legal não, e assim, o que eu acho da hora, mano? Mano, se liga esse tênis aqui, aí você fala, caramba, mano, nunca vi esse tênis, mano. É tipo um bagulho diferente. Não tô falando pra ser chamativo, mano, é um negócio diferente. Então eu acho legal você ter uma roupa que você vê poucas. Aí você vê um tênis, todo mundo tem o tênis X. Eu acho que perde um pouco a graça. Eu gosto de ter uns negócios que a galera não usa. Então, pô, já viajei pra fora e já comprei um tênis da Armani Exchange, que é barato lá fora. Mas é um bagulho diferente, mano. Eu chegava aqui e os caras, caramba, mano, que tênis que é esse aí? Porque eu nunca tinha visto. Então eu curto assim também uns baratos diferentes. Esse tênis aí é da Prada? Aqui é Prada. Você curte umas grifes assim, mais diferenciadas? Gosto, mano, eu gosto. Gosto. McQueen. Gosto. Labotão, eu curto, mano, eu curto bastante. Eu não consigo usar sapato, porque aqui, eu montei esse meu estilo. Então, eu ando social de tênis, com a calça curta. Eu não consigo usar sapato, mano. Já tentei, o bagulho não vai, tipo assim, não me agrada, mano. Vou colocar um sapato, tá ligado? É, tem que usar, tipo, você tá se sentindo bem. É, me sentindo bem, não me agrada, já tentei, mano. Aqui, ó, pai, pra você ver. Mano, é difícil ver você sem social também. Não, né? Final de semana eu ando, mano. Você fica sem social? Fico. E eu tô usando bastante camiseta agora. Essa aqui eu gostei, ó. Da hora da Hugo Boss também é o tecido dela, mano. Esse tecido fininho assim, ó. Isso aqui é fera, ó. Top. É fera, ó. É tipo... É cacharréu, não? É. Chega a ser cacharréu? É diferente, né? Prova lá, vai ser parado. Vou provar. Gosta. Qual que você curte essas duas aqui? É. Vou pegar uma diesel aqui pra você ver também. E como é que tá o canal, Brunão? Oi? Como é que tá o canal? Mano, o canal tá crescendo pra caramba. Tá. Mano. Mas dá trabalho, né, mano, YouTube, né, meu? Mano, é foda. Dá trabalho, mano. Alguém que nem é. Filma, edita tudo, não, tá ligado? Não, dá trabalho, mano. Mas é complicado, mano.
É um trampo constante, tá ligado? É. Agora que eu tô soltando um vídeo por dia, o bagulho começou um a andar. Um por dia? Tá é trampo, hein, mano. Boa, é. Só que é o seguinte, o YouTube é outra pegada de Instagram, mano. É mais, o bagulho é mais fera, mano. Se eu pegar, acho muito mais foda. Se pegar o negócio mesmo, esquece. Sim. Eu vejo porque vai os YouTuber lá, mano, tá louco. É outros números, mano. É. De tudo. O Instagram, tipo, ah, meu Instagram aqui tá batendo 400 mil de stories. Tipo, besta, tá ligado? Desse jeito, mano. Então, mano, aí, tipo, eu quase trouxe um público que não vinha na minha loja, tá ligado? Quando, depois que eu comecei a fazer o canal no YouTube, mano, foi onde hypou mesmo a loja com força, mano. Não, é. Começou a trazer outro público, mano. Que legal. Nossa. E você fez a livezinha ontem, né, o pessoal do... Não sabe, você fez uma live ontem, fiz, né? Fiz ontem, mano. Tá fazendo essa live, como que vai ser esse esquema aí? É, na verdade... Um podcast? É, na verdade, tipo, eu quis sair do nome podcast porque, tipo, ficou meio modinha. Tipo, eu quis fazer, tipo, um programa do TK, mas é mais ou menos parecido. E eu fiz ontem, eu vou fazer uma temporada, e a gente fez ontem, mano, bateu o número 1 do Brasil, cara, de audiência. Nem eu esperava, tipo, não esperava mesmo. Achei que ia dar uns 5 mil pessoas assistindo, deu 31 mil. E é tipo um programa, eu peguei minha sala, tem uma sala da hora lá. Contratei uma equipe de filmagem, uma vez por semana eles vão lá. Põe um aparelhagem tipo TV mesmo, tá ligado? E tem um convidado por semana, até da primeira temporada. Quem que é o próximo? Então, o próximo agora é o MC Lan, depois o Prior. Mas depois eu não tenho ainda quem que são os próximos, não sei, do pessoal que me passa. Que é o pessoal da assessoria que entra em contato lá. Sim, sim. Mas eu sei que é o próximo é o MC Lan e depois o Prior. Da e hora. Foi o Wesley Alemão ontem e tá louco. Bem, boa, nossa. Né? Nossa, arregaçou mesmo. Top. Fera. Só que, mano, fala da trabalho, hein? Eu saí de lá, trampei o dia inteiro, saí da minha. Da live, era umas. Foi 3 horas de live, mano. 3 horas. Saí de lá, aí, cansa. Saí de lá, era meia-noite, mano. Eu fui dormir em casa, eu fui dormir, era 2 horas da manhã, você fica com adrenalina, mano. Porque o bagulho é ao vivo. Com adrenalina, fui dormir, era 2 horas da manhã, mano. Fica pensando nos bagulho que você. Puta, poderia ter falado isso, poderia ter feito isso, melhorado isso. Então você fica pensando, cabeça milhão. E aí eu fui dormir às 2 horas da manhã, mano. Cara, que da hora. Você parou, mano? Você é um cara abençoado, né, mano? Tipo assim, eu acompanho todas as paradas que você faz, tudo que você faz, o bagulho dá certo. Mano, né? Tipo assim, ó, tudo que eu faço, mano, tipo, eu fui montar uma loja de doce pra minha esposa agora. Mano, tipo assim, eu vou fazer o melhor que eu puder, mano. O que, que é o melhor que eu posso fazer? É isso. Tipo, eu acredito muito no, nas coisas que eu vou fazer. Então, eu vou fazer um podcast, vamos chamar de podcast. Mano, eu vou fazer, então... Primeiro passo, mano. Eu tenho condições de colocar uma estrutura de TV? Vamos pôr. Ah, TK, mas você gastou quanto? Como a gente tem o marketing muito forte, eu troco por publicidade. Então, eu paguei só a diária da galera que tava lá. Então, eu gastei R$900, mano. Caralho. E se você... Quem assistiu meu stories, vê, mano, um bagulho de aparelhagem, câmera, pá. Que se eu fosse pagar, eu ia gastar aí, sei lá, 20 pau. E só que eu gastei R$900. Que é os caras... O cara falou, mano, eu só quero que você me divulga. Faz a parada e você paga a diária dos caras. Demorou. E aí eu fiz, e o cara é bom pra caramba também, porque nossos stories vai bem. Então, mas eu falei, mano, se eu for fazer, eu quero fazer assim, senão eu não faço, mano. Não, eu faço o bagulho top, eu não faço. É, eu acompanhei também o sorteio que você fez, que foi foda. Mano, ontem o Wesley Lemon chegou ontem lá, ele chegou na parada, o cara chega na live, te juro, mano. Ele chegou, assim, a hora que ele entrou na minha sala, ele falou, mano, minha perna tremeu, mano. Tipo, mano, a hora que tiver montado, eu falava, sei lá. Bagulho de estrutura, câmera, sua câmera é aquela, bagulho de estrutura de TV mesmo. Eu fui num podcast agora do 011, do Condzilla, que é outra proposta, mano. Não é que é inferior ao meu, não, é muito melhor que o meu. Mas é outra proposta, mas é uma mesa, molecada lá pra trocando ideia, e já era. É outra proposta, uma câmera, tipo assim, o meu não, eu quis fazer tipo um programa de TV, tá ligado? Corta, o cara fala, corta a câmera, um bagulho diferente. Tipo o Pedro Bial. É, Pedro Bial, tá ligado? Então assim, tudo que eu vou fazer, mano, eu faço o bagulho fera. Aí você falou do sorteio, né? Tipo, o Wesley Lemon vinha fazendo sorteio. Aí eu falei, mano, deu a pandemia, pá, tudo fechou. Eu falei, mano, vou inventar um sorteio pra levantar a grana. No intuito, no começo foi aquilo que eu pensei, vou levantar a grana. Fiz o sorteio, aí eu fiz um bagulho, tipo, uma live, fiz um barato astronômico. Ganhei uma grana, mas eu, tipo, tirei um pouco. A galera do Instagram, a maioria faz um sorteio, faz uma livezinha no Instagram. Sim. E pá. E eu quis fazer um bagulho diferente, quis fazer uma live. Aí eu fiz a primeira live, falei, mano, posso melhorar. A segunda live eu fiz dentro do Vila Country. Eu vi, foda. Saquei um concurso sertanejo lá com os caras, cantava. Então eu vou inventando, mano. Essa é uma parada. Que é empresário que eu me espelho bastante, mano. Porque essas paradas aí, tipo, eu falo, cara, é tudo que o maluco faz, ele faz pra ser o maior, o melhor, isso, tá ligado? Isso que é o isso. Da hora, mano. Não.
E o, nesse bagulho, não sei nem se você não puder falar, isso aí já até corta. Você, eu fiz umas contas bestinhas ali, você fez um milhãozinho nesse sorteio, né? Corta. É que assim, mano, é que o pós... Você já fez? Já? Fez, né? Já. O pós é judia, o pós-sorteio, né, mano? Não sei se você passou por isso aí. O pós, o que, tipo que você tipo assim, fala? Quando acaba o sorteio, a galera na internet começa a te... Pega uma galerinha que não ganha, começa Sim. a te xingar, a falar que você fez treta, isso que é isso, que é aquilo. Mano, isso aí, que é você, aí eu penso, qualquer porra, bagulho errado. E eu vi que deu bololô também na live lá do... Não, um patrocinador. Da Evoque, deu uma... Na hora que fazia a contagem lá, deu um erro na da Evoque. Aí eu falei, mano, já sei. Quando eu fazer a segunda, eu acho que não pode ficar dando muita satisfação. Não pensei. Pode, tem que parar. Aí quando eu fiz isso, a galera, porque não é... Aí eu falei, quer saber, mano? Porra, trampo pra caralho, minha história é da hora, pá. Esse mesmo dinheiro que eu tô ganhando no sorteio, eu vou ganhar trampando. Vai demorar mais um pouco, mas eu vou ganhar trampando. E outra, eu vou pegar a fama de sorteador. E tipo assim, queima, não é por nada, mas... E hoje, até mesmo hoje, o Instagram, ele tá barrando tudo, mano. Tá barrando. Então, mano, eu... Falei, ó, quando eu fiz o segundo, eu jurei que eu não ia fazer mais. Falei, ah, mano, não vou fazer mais. E graças a Deus, puta, minha vida tá top, assim, eu não tenho necessidade de fazer. Só se for olhão grande mesmo, falar, ah, mano, vamos fazer a boa, vai. Vamos fazer a boa aqui, mais uma. Às vezes dá vontade de falar, mano, fazer só mais uma aqui, só pra fechar com chave de ouro. Mas é complicado isso, mano. Sim, entendeu? Sim. Então, tipo assim, a gente conseguiu chegar num patamar que a gente consegue andar, vender, tanto eu quanto você. Tipo, a gente é muito parecido no que a gente faz, só muda a mercadoria, mano. Eu vendo carro, você vende roupa, mas é muito bem parecido, mano. Então, assim, a gente chegou num patamar que a gente... Lógico, se fizer, vai dar bom, mas não precisa, né, mano? Sim, então, não sim. Precisa. Às vezes é um bagulho que às vezes vai te trazer mais dor de cabeça, porque o dinheiro não vai valer a pena, né? Mano, eu colocava o celular aqui assim, ó, só chegando a notificação. E parece que quando era coisa ruim, eu tava olhando, mas tipo, salafrário, sem vergonha. Eu falava, porra, mano, os caras me xingando, nunca fui tirado de sem vergonha na internet, agora vou ser tirado. Aí esse bagulho eu falo, não vou fazer mais não. Então por causa de algumas pessoas, aí a gente acaba deixando de fazer e é um bagulho da hora, que a pessoa pode ganhar e mudar a vida, né? Pra caralho, né? É. Essa eu gostei, mano. Deixa eu ver. Tá difícil, mano. Não, tá certa, né? O que você acha? Porque eu acho que se você pegar menos, vai ficar mais curto. É, assim, tá ligado? Deixa eu ver, mano. E é bem, eu gosto desse tecido aqui, mano, de jaqueta, que ela é levinha, tá ligado? É, meu skate tipo, quando tá num ambiente, não fica calmo, né, mano? Moletom você usa? Não, moletom fechado não, só uso aberto, mano. Ah, sim, eu uso. Ó, esse aqui é da hora, mano. Isso é legal, mano. É, esse aqui eu curti. Da hora que esse aí também tem a calça, mano, pra combinar com ele. Ah, o conjunto, né, mano? Fera. Deixa eu ver, mano. É que agora eu tô social, tudo que você coloca não fica top, né, mano? Você tá quantos anos com a loja? Com a loja Tecar, 14 anos. Mas ali eu tô há 5 anos. É. Estourado na internet há, assim, 3 anos. Essa aqui eu gostei, mano. Gostei mais do que aquela lá. Fera. Eu curti. E, pai, você tá com um bagulho de investir no Donuts, né, também? Montei. Então, esse barato Donuts eu vou até mudar, porque lá é franquia, já vou correr, mano. Vou mudar o nome. Sério? Ah, porque eu sou mais forte que a franquia, mano. Tá ligado? A minha marca é mais forte que a franquia. E aí eu montei ali com um amigo meu, ele tem uma franquia, tem 4 lojas. E aí o que acontece? A galera começou a pedir pra fazer o Donuts Tecar. Tá ligado? Oh, quer fazer o Donuts Tecar? E aí não pode. É por causa da franquia. Aí eu falei, mano... Vamos. Eu vejo lá você postando o bagulho mó fila, né? Não, o bagulho mó. Não, o bagulho é mó fila. Então. Esse pessoal aqui da loja. Tipo assim, o produto é fera. O bagulho da hora. Tipo assim, esse meu padrinho que desenvolveu, tipo, ele é mó enjoado. Tipo assim, vai fazer o donuts de geleia lá. Mano, tem que comprar a maçã pra fazer a geleia, não é o bagulho pronto. O bagulho é tudo fresco, assim. Então o produto dele é fera. Só que eu falei, mano, não dá. O pessoal tá pedindo donuts, aí como é que eu já sou ninja, né, mano? Vou montar até donuts, sabe qual que vai ser o símbolo do donuts? É o panda, né? Vai ser o Wilson Raivoso. Tá ligado, meu cachorro, mano? Vai ser meu cachorro. O cachorro tem 5 mil seguidores, mano. Então o bagulho vai bombar. Já vou meter o lustrinho lá, os atendentes já vão andar, tipo, social igual eu, tipo, gravatinha preta, calça curta. Tipo, já, mano,
É, nós vamos mudar a cor aqui, eu vou soltar isso na internet. Até, você vai soltar quando esse vídeo aí, mano? Mano, só vê isso aí, porque eu vou soltar isso na internet ainda, viado. É sério, não. Não, ah, exclusividade pro canal. Eu vou soltar isso aí, mano. Eu vou soltar isso aí, mas pra, eu vou soltar isso na internet e, acho que daqui umas semanas. Só muda aí, vê o que você faz pra não me ferrar aí, mano. Ah, então só depois de uma semana. É. Então é isso, nós vamos trocar lá por causa disso aí. Mas a gente continua amigo, tipo, ele entendeu, porque vai, pra ele vai ser melhor. Mas, então ele viu que fazendo essa parada nós vamos ganhar mais dinheiro. Então, aí hoje você tá com sua loja de carro, o Donut, você também é digital influencer. Isso. O que mais que você tá investindo? Ah, eu tenho os imóveis, né? Eu compro imóveis, todo, tipo assim, ó, a minha meta é comprar um imóvel por ano, mano. Tipo assim, no mínimo um por ano. Então, agora eu tô atrás de outro. Eu compro imóvel, comercial, derrubo e faço um galpãozinho pra alugar comercial. Então, normalmente eu compro uma casa velha, duas casas velhas, tipo assim, derrubo e faço um galpão. Então, hoje eu tenho 6 imóveis. Então, assim, é um por ano, mano. É um por ano que minha meta é essa. E é isso, mano. É que hoje o que me dá lucro mesmo é o carro. O marketing tá crescendo muito, tô ganhando dinheiro bom com o marketing, mas o meu foco é o carro, mano. O carro que me dá grana. Então, eu não perco foco. É isso aí. Vai chegar uma hora. Ah, e agora tem as palestras também. Comecei a dar palestra e eu tenho palestra. Começo agora dia 1 e dia 2. As palestras vai até dezembro. Então eu vou rodar o Brasil, mano. Tem todas as datas, tipo Salvador, Curitiba, vou pra Cascavel, Foz do Iguaçu. Então tem as datas lá. E isso aí também é uma grana boa também que eu cobro e a galera paga. E já tô com a agenda cheia já. A minha intenção no que vem, ó, é vender meu ano, igual o Gustavo Lima fez. Ó, vender meu ano de palestra aqui, vende por tanto. Quero ver se eu faço isso. Ano fechado. Eu tô fazendo com aquele Hotmart, tá ligado? Hotmart. Mas é mais palestra ou palestra presencial ou online? Online. Ah, tá. Mas tem que fazer umas presencial também, mano. Presencial é fera, mano. Você dá uma vergonha da porra. Ah, nada, mano. A primeira palestra que eu dei, essa que eu fiz, mano, a minha loja não era daquele tamanho, era a primeira, ali, a Tecar, a anterior de quebra da reforma. Sei. Não era a New Tecar, a Tecar. Eu tirei os carros. Coloquei 150 cadeiras assim, ó. Comecei a postar, gente, vou dar uma palestra aqui, papapá. Eu vendi, veio 128 pessoas, mano, eu tinha 350 mil seguidores, mano. Veio 128 pessoas, pagaram 499 pra assistir. Pô, já levantei uma grana, tá ligado, ali? E daí eu, tipo, olhei da minha sala ali, ó, olhei e falei, caralho, mano. Uma pá de gente, tudo cara, tipo, não tem moleque, tudo cara que quer crescer, pá. Tá ligado, JR Stores? Os caras hoje tem 1 milhão de seguidores assim, num trampo. Eles não tinham nem Instagram, mano. Eles foram lá, assistiram minha palestra, os caras já estão, tipo, ganhando dinheiro. E várias, mano. Caralho, tem cara, vi na sua palestra, mudou minha visão de tudo. Então, assim, eu olhei lá de cima, falei, mano, porra, mano, os caras tudo sentados assim, esperando. Eu falei, meu, caralho, mano, eu vou descer e falar o quê, mano? Aí eu falei, ah, mano, vou descer e falar o que eu sei, mano. Empreendedorismo, essas pessoas estão me perguntando. Mano, comecei, a hora que você começa a fazer, 3 minutos você já tá de boa. Você não tem tempo. Você não tem tempo de falar tudo o que você quer, mano. Só que agora a minha palestra agora que eu dou é tudo tipo slide, pra você não esquecer, mano. Senão você pega aborda um assunto, você fica muito tempo nele e depois você fala, pô, esqueci de falar isso aqui pros caras, mano. Sim. Então você acaba não abordando um outro assunto importante. Então, mas é um negócio que, mano, você vai tirar de letra e vai ganhar um dinheiro. E a minha intenção no futuro mais pra frente é. Mano, fazer as palestras monstra e a loja ser uma segunda opção minha, mano. Da hora. Tipo assim, porque a loja consome muito, mano. Sim. Muito, muito, sim. Muito. É um bagulho muito louco. E fora que é aquilo, tipo, um investimento também, né, mano? Que a gente tem que estar toda hora colocando dinheiro. Toda hora, tipo, não toda... Você não precisa colocar não, tipo, dinheiro isso, assim, né, não. Mano? Não, o cara fecha a palestra, ele paga o valor, paga a minha passagem aérea da minha mulher, da minha filha, da babá e hotel, mano. Eu só vou lá, qual que é o dia? Tem que estar tal dia, tá? Eu vou lá, faço meu trampo e vou embora, mano. É trabalhoso? É, mano. É um bagulho que te suga. Você chega no final do dia, você tá sugado, mano. Assim, a energia, tá ligado? Mas é isso, mano. Acabou, você pegou seus baratos, vai embora, acabou. Olha esse tênis aqui. Isso aqui é sua cara, hein, pai? Cadê? Deixa eu ver. Você curte os tênis com a sola alta, assim, né? Eu gosto. Bonito mesmo. Você tem uns baratos diferentes aqui, né, mano? Ah, tem que trazer, né, mano, os bagulhos diferentes. É diferente mesmo. Esse
Tá vendo? Mano, acho que tem que ser menor, você acredita? Tem P? Deixa eu ver, pai. Ah, mano, de verdade, acho que eu vou ficar na outra mesmo, na jaquetinha, mano. Não vou usar essa aqui. Vou ficar na jaquetinha aqui, essa, certeza. Essa aqui ficou mais louca, mano. Essa aqui eu vou usar, certeza, mano. Vou nessa. Já é, mano? Ficou da hora a camiseta também? Ficou, vou levar. Mas, Bruno, eu sou um cara da hora, mano. Só o cara me conheceu, eu sou um cara gente boa, mano. É quem não conhece. Muita gente fala pra mim que você era pra frente. O cara já julga sem conhecer, tá ligado? Tipo assim, mano, o cara não conhece, ah, até calar, mas o cara não me conhece, nunca trocou uma ideia. Nunca. É porque às vezes, mano, tipo assim, esse bagulho de falar, tipo, pô, tô estourado, isso, às vezes acaba incomodando as pessoas, tá ligado? E é um bordão meu, tá ligado? Eu nem faço pra alfinetar ninguém, é um bordão meu. Igual o Wesley fala, segue o líder. Segue o líder. Eu falo, o TK tá estourado, esquece. É um bordão, tá ligado? Sim. Obrigado aí, falou. Precisa da gente, só chamar também, aí. Eu também, um salve, mano. É nóis, mano. Falou, mano. Obrigado, viu? Mostro, tamo junto. Valeu, cara. Obrigado aí, viu? Esquece. Bora. Aqui, ó. Tomou meu dinheiro. É isso aí, rapaziada, vocês acompanharam mais um videozinho. Tem cara, bravo, empreendedor, monstro. Acabou de encostar, garantiu os kitzão daquele jeito. Tá ligado, rapaziada? Dá o joinha no canal, se inscreve. Todo dia tem vídeo novo pra vocês. Rapaziada, que tá com habilitação caçada, suspensa, bafômetro, qualquer tipo de problema com habilitação, documento de carro, chama os parceiros da HS Consultoria. Vou deixar aqui, ó, Instagram deles, WhatsApp, chama eles lá. Vai resolver seu problema na hora, de confiança, tá bom? Tamo junto, rapaziada. Vamos que vamos.